com o nosso programa Panorama desta quinta-feira, meu parceiro. Num ambiente super gostoso, cabelos ao vento, porque estamos dando início agora à temporada, a mais nova temporada do Panorama Tour Gastronômico. Só que não é montanhas de Guarapari. Pois é, vocês estavam com saudade do Panorama Tour? A gente estava, porque tem boa comida e tem local bonito. Dessa vez, não montanhas, dessa vez, praias. E olha só que clima gostoso hoje. Gente, praias, litoral da nossa cidade. Vamos mostrar para vocês diversos restaurantes tradicionais, saborosíssimos e com ambiente super agradável. Se você ainda não conhece um deles, vai passar a conhecer, tá? E é claro que a gente tinha que começar, meu parceiro. Vamos até virar pra lá? Vamos. A gente tinha que começar, sabe como? Com um restaurante que tem 56 anos de tradição aqui em Guarapari, mais especificamente, onde estamos? Estamos onde? Vocês perceberam daí, né? Na imagem aberta, deu pra ver que a gente está na praia de Meiaípe. E se falou Meiaípe, falou em Restaurante Gaeta. Exatamente, Restaurante Gaeta, dando início a essa nova temporada de Panorama Tour Gastronômico, agora no litoral de Guarapari. E claro, tinha que ser com ele. Bora lá então? Será que tem alguém que não conhece? Não sei. Se tiver, vai conhecer agora. Se tiver, vai conhecer agora. Então bora com a gente para esse restaurante lindo, maravilhoso e super tradicional aqui da nossa cidade. Vambora! Partiu. No restaurante Gaeta, que na verdade a gente já veio aqui quantas vezes, perdi as contas. Nossa, eu então, meu filho, já perdi, foi muitas contas de quantas vezes já vim aqui, de tão bom que é. E olha só, já temos... Olha que honra! Já temos o casal recebendo a gente aqui esperando. Boa tarde, Iozinho. Obrigada. A gente tá chique, hein? Obrigada. Deixa eu passar aqui. Idalina. Boa tarde. Obrigado. Gente, Idalina sempre linda. Olha isso, se eu dou conta. Toda poderosa, Iozinho todo alinhado também. Ó, a gente veio hoje pra contar a história do restaurante Gaeta. Ah, eu acho que tem muita história, né? Tem. Um pouquinho. Um pouquinho. São quantos anos? Quantos anos? 58 anos. Nossa, tem muita história. Gente, achei que fosse 56, são 58? 58. 58 anos de história. Tá pertinho de fazer o 59. Nossa, então tem história boa pra contar aqui hoje dessa família linda, que eu sei que não vão ser só eles que vão contar, não. Vai ter mais gente aqui pra contar a história, porque isso tá, ó, rendendo, meu parceiro. Tá passando geração. Tá passando. Então já vamos subir? Vamos entrar? Vamos, vamos. Então bora lá, vamos levar vocês de casa junto com a gente. Vambora. Muito bem, já estamos a postos agora aqui no restaurante Gaeta, meus amores. Eu vou te falar, hein, que nem pedimos a nossa comidinha aí, dessa mesa já está recheada, meu parceiro, olha isso. É só uma entradinha. Uma entradinha? Só para dar um gosto. São várias entradinhas aqui, diga-se por sinal. Eu vou até pedir para Leonardo já começar a falar para ele o que, que tem aqui de entradinha, Leonardo. Temos aqui a casquinha de siri, bolinho de bacalhau, o filé de peixe a palito e o camarão frito também aí. Muito camarão bom. Frito a Meiaípe, tá bom pra você? Fazendo jus aqui ao nome do município, até do bairro do município. Olha só, vamos começar, gente, falando um pouquinho, contando a história do restaurante Gaeta, né? Porque são quase 60 anos já de tradição, de história aqui em Meiaípe. E eu acredito que lá atrás, quando começou, não deve ter sido muito fácil não, né? Quem que começou? Iozinho e Dalina, os dois? O Iozinho e o Duarte. Iozinho e Duarte. Iozinho, fala um pouquinho pra gente, né? Quem teve a ideia de colocar o restaurante aqui em Meiaípe? Olha, em 1965, meu irmão Duarte me convidou para abrir o restaurante aqui em Meiaípe. Aqui eu tinha uma pequena casa de comércio. Uhum. Então ele falou, Florinho, vamos abrir um restaurante de Moqueca. Eu falei, Duarte, restaurante de aí? Não tinha falou, nada aqui. Olha, não. Pode dar certo, viu? E aí é o lugar do futuro. Sim. Então eu pretendo ser o primeiro a abrir um restaurante de aí. Aí assim começou, em 1965, essa ideia dele. E colocamos em prática e inauguramos em janeiro de 1966. Encararam mesmo, né, a ideia? Botar para frente. Lógico.
vamos tocar. Aí fechei o comércio, aí começamos a fazer as buquecas, que antes não se chamava buqueca, falava peixada. Falava peixada ainda? É, nossa, imagina, gente, antigamente. Me dá uma peixada aí. Era uma buqueca, era peixada, restaurante e peixada, se falava. Peixada, uhum. Gaeta. Mas já tinha o nome Gaeta desde o início? Já, sim. Já. O nome Gaeta, eu falei, Eduardo, e o nome? Ele falou Gaeta. Eu falei, Gaeta, as Ilhas Gaeta aqui em Miaípe. Então, o nome de Gaeta vem das ilhas que tem aqui em Miaípe. Ah, então tem ilhas por aqui que tem nome de Gaeta, tem é três essa? Ilhas. Três ilhas aqui. As três pernas lá fora, tá vendo? Chama Ilhas Gaeta. Para 77 que eu vim para cá. Mas já estava casada? Como é que foi? Casada. Aí veio encarar o sonho junto? Foi, mas eu falei para ele que eu não ia ficar no restaurante. Falei, eu vou casar, mas não vou pro restaurante, eu não gosto. Imagina. Não gosto de restaurante. Aí ele disse, mas por que? Eu falei, não gosto, não vou. E as bobagens que a gente tinha na cabeça, capa gorda, assim. Aí vim, mas casei em dezembro, quando chegou em janeiro, meu filho sofreu um acidente. E eu tive que ir no restaurante, ficou afastado 15 dias, aí eu fiquei só enquanto ele estava doente. Estou até hoje. E como é que foram, assim, os primeiros anos, Inhozinho? Porque vocês vieram para cá, não tinha nada ainda, foi o primeiro restaurante. E aí, como é que as pessoas foram conhecendo? É, eu não posso deixar de relembrar aqui. Foi o ano de 1968, 2 anos após, abriu o restaurante. A revista O Cruzeiro veio fazer uma matéria sobre a pesca do mar em Guarapari. Mas ela aportava aqui em 68, a revista O Cruzeiro era muito famosa, né? A maior revista do Brasil. Então foi servido aqui no Gaeta. Em 1968, esse almoço para aquelas pessoas ilustres. Aliás, pessoas ilustres não faltaram por aqui, né, gente? Porque vários artistas, acho que todos que vêm agora para e passam pelo restaurante Gaeta, né? Inclusive que vem às vezes para Vitória, Vila Velha também vem aqui para poder conhecer a Roberta. Em 78, né? E eu sou de 83. E a gente crescemos nesse ambiente aqui, correndo, brincando. Pequenininhos já vinham pra cá. E o verão bombando, aqui muito carro, muita gente, muito veranismo. E a gente solto, sem camisa, correndo aqui pelo restaurante. Então esse ambiente de restaurante é muito familiar. Sim. Um ambiente da cozinha, de ter que ajudar, às vezes verão, muito movimento. E a gente pegava junto também. Não tinha... Tanto que os dois trabalham aqui, né? Você e o Léo trabalham aqui. Eu e o Léo nós trabalhamos aqui desde. Agora, depois de mais velho, sim, que a gente engrenou mesmo, mas quando criança, acaba se misturando, né? Não tem jeito. Você, inclusive, é chefe, né? Sou chefe. Tô sabendo cozinha. Que é chefe, meu amor. O Léo cuida da finança. Eu cuido mais da parte da cozinha, meu irmão cuida mais da parte da finança administrativa. É, que também não é fácil. Inclusive, mandar um beijo pra ele, que não pôde estar aqui na gravação hoje, mas vai estar com a gente em breve. É. E aí, me conta, os filhos vieram, foi aumentando, né? Todo mundo trabalhando junto. Não tá problema, não, gente? Trabalhar a família toda junta? Olha eu ia fazer fofoca aqui, Marcelo. Ele faz quantidade. Ah, mas é normal, né? É normal. Empresa familiar normal dá alguns conflitos. Eu que sempre costumo falar, é tapas e beijos, acaba tudo certo. Tudo certo. Assim que a gente gosta, como em toda a família, né? É, e me fala uma coisa aqui. Olhando hoje, olhando lá atrás, 60, quase 60 anos atrás, como é que vocês veem a evolução do restaurante Gaeta? Olha, a gente é muito agradecido mesmo. Passar essa temporada toda, esses anos todos, de muita dificuldade mesmo, em todo sentido.
não existia uma estrada direito, era muito barro. Quando tinha sol, era uma poeira que você tinha que dar distância a um carro para poder se ver atrás. Quando chovia, os carros não podiam vir. Chovia e falava, pronto, não vai dar movimento no restaurante. Os carros vinham assim, aquela lama ali do riacho para cá, era uma coisa horrível, assim, cheio de buracos, de lama. E depois faltava tudo, né? Faltava água, faltava luz. Qualquer chuva que ameaçava, a luz já começava a faltar. Muitas, muitas vezes, eu e o Zinho apanhamos o freezer, botava dentro de uma Kombi, e os peixes levar para casa da minha sogra ali no Ipiranga, porque não tinha luz, a gente sabia que horas que ia voltar a luz. Deixava lá, tirava tudo, botava e trazia água de lá para fazer o arroz, fazer o café, a água também vinha para casa da minha sogra também. Gente, ó, o pessoal de hoje não tem esse peito de encarar essa trabalheira toda, não, hein? Quando também não tinha. Também tinha fogão a lenha, e também as compras também eram feitas quase todas em Vitória. A parte de frutas e hortaliça era, tinha que ir lá. Você encarava, parceiro? Tinha que ir lá no mercado da Vila Rubim. Eu fui muitas vezes. Para poder fazer compras. Eu e papai, o Léo e papai iam ajudar também a fazer as compras, e aí o carro vinha barrotado de compras e a gente só tinha gente ali. O restante era tudo compra. Mal cabia vocês, né? Mal cabia. Você, Anilzinho, hoje, vendo os seus filhos trabalhando junto, né? Como é que é para você, que começou com seu irmão e hoje vê os seus dois filhos trabalhando aqui junto com vocês? Olha, para mim é uma alegria muito grande. Eu sempre pensei nisso, eu planejei e felizmente que está dando certo. Eles estão assumindo aos poucos a direção da casa, porque eu não quis me afastar de vez. Porque a gente tem que passar, eu quero passar o time, assim, que ele continue fazendo o que eu fiz hoje. Eu não quero mudar, porque a vida inteira eu me preocupei com a qualidade. Nunca me preocupei com quantidade. É necessário ter quantidade, mas a qualidade está acima de tudo. Com certeza. E a qualidade então, da sua isso daí é a minha maior alegria. É poder servir bem, servir com qualidade. Por isso a gente vem trabalhando até o dia de hoje. Mas eu não vejo a hora de entregar tudo para eles. Você acreditou nisso? Você acreditou nisso, Dalina? Não. Nem eu acreditei. Isso eu estou ouvindo faz 10 anos. Ó, tem 10 anos que eu estou ouvindo isso, hein? 10 anos que eu prometo isso. Sabe o que eu acho? Eu acho que não vou sair nunca e não tem que sair mesmo, não. Tem que ficar aqui junto com os meninos mesmo, entendeu? Porque a vida de vocês é essa aqui. E todo mundo ama ver vocês todos aqui. Inclusive, estão me falando que a gente tem que ir pro intervalo. É, conversa boa. Mas a gente tem que intervalo? Porque no próximo bloco, esse aqui é só entrar. Só entrar, gente. No próximo bloco a gente tem que conhecer. A gente tem que mostrar pro público a famosa moqueca que a gente falou aqui, que é a moqueca. Não só, né? Mas assim, pensou em moqueca, pensou no Gaeta. Isso todo mundo já sabe. Então a gente tem que mostrá-la e mais outras cositas mais que vocês vão ver também, tá bom? Exatamente. Intervalo? Deixa eu ver o intervalo aí. Deixa eu ver o intervalo comendo a entradinha. Pra daqui a pouco ter muito mais pra vocês, né, já?
estamos de volta com o programa Panorama desta quinta-feira. E eu não sei vocês, não sei Josi, mas eu tava com saudade de fazer plim e tá tudo pronto. Tá tudo pronto, como num passe de mágica. A gente foi pro intervalo. Já tinha uma mesa linda aqui, né, cheia de entradinhas. E agora, meus amores, vocês não estão entendendo que esta mesa tem tudo de bom.com.br. E o melhor, do restaurante Gaeta, que é o mais importante aqui em Miami. Inclusive, eu já vou até pedir para eles falarem pra gente o que é que está sendo servido aqui hoje. Hoje está sendo servido bobó de camarão, nós temos o pirão de peixe, arroz, que é um acompanhamento, né? Nós temos o risoto de camarão pequeno aqui, a moqueca de banana, tão falada e tão comentada, né? E a tradicional não pode faltar, né? Moqueca capixaba. Moqueca, salva de palmas para a moqueca capixaba, meus amores, que eu vou contar uma coisa aqui para vocês. Já quero saber nessa parte aqui do bloco. Nhozinho, quando é que foi criada a famosa frase moqueca só capixaba, o resto é peixada? Desde quando existe essa frase? Eu tomei conhecimento em 1974, quando o nosso saudoso Cacau Monjardim assumiu a Secretaria de Turismo do Estado, chamava Incatu, Empresa Capixaba de Turismo. Então ele criou esse bordão. E pegou, né? Todo mundo abraçou esse bordão, todos os capixabas abraçaram e tem até assim uma rivalidadezinha, né? Com o pessoal da Bahia, não tem? Porque a Bahia sempre falou que a moqueca era deles, né? Mas sempre a gente falava peixada baiana, peixada baiana, sim, peixada baiana. Então a moqueca capixaba, ela veio com ela, apareceu o nome de moqueca, moqueca capixaba. O resto é peixada. O resto é peixada, eu concordo plenamente. Eu queria até ter a memória do seu Iozinho. Não é? Ele você fala um negócio, nada. Foi 78, foi 69. Ele lembra os anos de tudo, meu Deus. Não, mas foi em 74 que foi criado. E agora tem um outro bordão. Tem outro? Tem outro. Esse é meu. Vamos saber qual é o deles. Quem vai a Roma quer ver o Papa. E quem vê o Espírito Santo quer provar a moqueca capixaba. Qual é o melhor peixe para fazer a moqueca capixaba? Peixe fresco. Não importa. Qualquer peixe. Não importa qual peixe. Peixe, eu gostei disso. Pode é o peixe. Peixe fresco, meu amor. Esse é o melhor peixe para poder fazer a moqueca capixaba, tá? Porque a nossa moqueca é deliciosa mesmo, né? Verdade. E todo mundo que chega aqui fala dessa moqueca que é especial. O que eles falam? É bem diferente. Quem é maratimba, quem é de Vitória, quem é daqui da nossa região, percebe a diferença. Quando um peixe não é fresco, quando já é congelado, já há muito tempo, não foi tão condicionado. É diferente. Isso eu estou falando são fatos que as pessoas chegam aqui e falam pra gente. Né? É. Que eles comem muito peixe por aí, mas às vezes é um peixe passado, é um peixe que já tem muito tempo. Está guardado de madeira, não isso. Pode. Então a gente procura, a nossa busca, aquela qualidade que ele fala, essa busca que é incessantemente que a gente fica, é para manter um peixe fresco, um fruto do mar fresco. E o mais interessante, fazer com amor, sim, dedicação. Então, não tem como não dar errado. Não tem como dar errado. E a tradição, gente, moqueca capixaba do Gaeta é tradição. Agora, vamos falar um pouquinho também dos outros pratos que vocês estão servindo aqui pra gente hoje. Por exemplo, o bobó. Amém. Fala um pouquinho do bobó. Fala um pouquinho. O bobó de camarão. O bobó de camarão é um prato... É muito pedido? É muito pedido. Eu costumo falar que é um prato mais difícil fazer em casa, porque tem que cozinhar o empina e outros para mandioca. Tem que cozinhar. É uma coisa mais demorada, mais trabalhosa. Sim. Tanto que alguém, quando chega, pergunta assim, não sei, como o bobó ou como a moqueca? Eu falo, a moqueca é mais fácil, come o bobó que é mais difícil fazer em casa. Mas é um prato muito bom, muito procurado também. Deixa eu ver se é muito bom me procurar também. É. Pode ir falando aí. Temos a moquequinha de banana aqui, né, que foi começou tudo aqui no Gaeta, moqueca de banana. Não, essa moqueca de banana é maravilhosa. É.
bem uns 30 ou 30 e tantos anos atrás, tinha uma empresa me ligou que vinha um grupo vegetariano, mas que eu fizesse, vinha almoçar aqui, que eu fizesse uma salada, uma coisa que eles não comiam nada vivo, nada. Aí eu fiz uma salada muito caprichada, com frutos, legumes e tudo, e eles gostaram muito. Quando chegou no outro dia, pediu para eu voltar no mesmo lugar. Então ela falou assim, mas aí eles me ligaram, o pessoal quer voltar aí, você prepara aí a comida, uma salada igual ontem. Falei, puxa vida, é que eles gostaram muito da casa e do visual e eles queriam voltar. Eu falei, fiz tudo ontem, caprichei tanto, e agora, o que eu vou fazer hoje? Aí resolvi fazer a mesma salada, uma salada bem caprichada, bem farta, e lembrei de fazer a moquequinha de banana, que eu tenho uma amiga, que ela sempre quando ela vinha almoçar aqui, ela me trazia uma banana para me botar dentro da comida, dentro da moqueca. Aí eu peguei e resolvi fazer a moqueca de banana. Bem, em resumo, esse grupo de vegetarianos, que eram indianos, vieram aqui para comprar minério e ficaram aqui uma semana comendo moqueca de banana todos os dias. Eu acho que eles estão comendo lá na Índia até hoje. Eu quero comentar isso aqui, que para mim é novidade, eu não tinha visto ainda. O que é isso aqui? Isso aqui é um risoto de camarão. Eu ainda não comi risoto de camarão aqui no Gaeta. E a gente fala o risoto, mas é um arroz com arroz de camarão. Muito bom. Gente, a gente está conversando aqui, o Ozinho pediu uns negócios ali. O que é isso aí, meu parceiro? Está acontecendo aí? Ah, ele quer mostrar o coentro, que não pode faltar na moqueca aqui, ó. O que é isso aí, Ozinho? Quando a gente fala em moqueca, tem um detalhe. Que a moqueca tem que ter coentro. Porque moqueca sem coentro é igual a noiva sem véu ou sem grinalda. Não tem graça nenhuma, viu? Aí se eu pedir isso aqui para colocar lá? Essa aqui. Então, por isso que eu tenho que mostrar o pé de coentro, né? Pois é, tem que ter o coentro, né, também. Inclusive, eu falo assim, parceiro, vou passar para você aqui, você vai colocar esse arroz de camarão para mim aí, porque a gente vai ter que ir pro intervalo, né? Daqui a pouquinho a gente vai pro intervalo. E aí, na volta do intervalo, gente, esse pessoal aqui vai estar, sabe aonde? Lá no nosso estúdio, junto com a gente, pra poder finalizar isso aqui. Ai, meu Deus, por mim eu parava era aqui mesmo. Olha essa fumacinha saindo aqui. Olha isso aqui, gente. Você não parava por aqui mesmo? Mas não posso. Tem que ir pro intervalo. A gente volta daqui a pouquinho? Vamos fazer um brinde aqui então, pra poder ir pro intervalo. Vamos fazer um brinde aqui. Viva os quase 60 anos do restaurante Gaeta. E agora ao vivo, direto do nosso estúdio, com essa família linda do restaurante Gaeta, primeiro participante do nosso Panorama Tour Gastronômico, agora no mar, no litoral, na cidade, para vocês, meus amores. Tem que falar com os anfitriões aqui, né? Boa noite, Inhozinho. Boa noite, Indalina. Bem-vindos aqui agora no nosso estúdio, né? Ótimo. Feliz de ver o restaurante? Muito feliz, viu? A gente vê todo dia, mas pelo menos a gente está sabendo que todo Guarapari, Anchieta, todos estão assistindo o programa Panorama. Viu? Ah, que delícia ter vocês aqui. E Dalina, a gente foi lá, gravou com vocês, como é que foi assistir agora aqui? Ah, uma beleza. Eu estou muito satisfeita, achei tudo tão bonito, tudo tão bem feito, tão caprichado. É. Estou muito feliz. E é legal ver a história de vocês. É, né? Isso porque aí. Eu falo que o mais legal desse programa, desse quadro, é contar as histórias que tem por trás das empresas. É, né? É verdade. Tanto que já trabalhou, né? E o que a gente faz, né, para atender bem as pessoas. Sim. É isso. Né? Muito legal. E aí, lá no restaurante, estava Leonardo junto com a gente. Léo tinha fugido. Hoje foi o contrário. Hoje Leonardo precisou se ausentar e Léo está aqui com a gente. Então, boa noite, Léo. Boa noite a todos. Bem-vindo. Eu gostei muito das imagens de Guarapari. Nós somos abençoados, nós aqui de Guarapari. As pessoas que
vem a Guarapari, nós somos muito abençoados por Deus, nós vemos uma cidade muito bonita. É. E agradecer também a todo mundo assim, de Guarapari, cliente, nossos amigos, fornecedores. Sim. Esse dia eu fui no churrasco do Pedro Titânio, um churrasco anual aqui de Guarapari, e as pessoas vinham falar comigo: olha, Léo, manda um abraço para sua mãe, olha, Léo, seu pai foi meu quinto cliente. Olha. Então, os fornecedores aqui, os clientes, as pessoas de Guarapari, muito obrigado a todos. Quando eu falo de contar história, é isso, né? Porque vocês têm realmente uma história muito forte, você e seu irmão, agora dando continuidade aí com o Gaeta, vocês têm uma história forte de família, é legal a gente mostrar um pouquinho disso, né? É isso aí, e a TV Guarapari, o Panorama, traz isso para as pessoas, né? A gente fica muito feliz de levar divulga esse trabalho da gente. O Panorama é um programa assim, que a gente adora já há muito tempo e fazer parte. E muito, muito bom mesmo. Muito obrigado bom. A todos a gente fica aqui também. Com o coração quentinho, né, meu parceiro? Cuidado. Agora, olha só, eles são tão maravilhosos, gente, que a gente foi lá, mostrou para vocês, provamos, né, aquelas delícias todas, lógico que a gente não brinca em serviço. E aí hoje, Dalina, Inhozinho e Léo vêm aqui... Trazem presente pra gente, meu parceiro. Ah, que eu posso pegar aqui? Tem flor aqui, ó. Vou até pegar aqui pra mostrar. Tá São fora da câmera. São tão carinhosos, gente. Trouxeram flores pra gente aqui. Olha que coisa mais linda esse carinho que eles têm com a gente. É muito lindo, né? E aí, ó, não isso. Contente em trazer essa orquídea... Sobe a câmera. Mostrou só a parte de baixo. Sobe a câmera pra... A flor é um pouco mais em cima daquilo que apareceu. Não contente em trazer esta orquídea linda. Olha isso, gente. Que coisa maravilhosa. Ainda tem mais delícia que eles trouxeram que a gente nem mostrou lá no dia. Agora eu peguei que é aqui, tradicional, ó. Idalina. Aquela tortinha de coco, né, dona Idalina? É a torta de coco famosa do Gaeta. Já tem 47 anos que eu faço essa torta e é um sucesso até hoje. Gente, eu não estou acreditando. Ela não trouxe uma tortinha, não. Eu trouxe uma tortona. Vocês é uma merecem. Tortona, meu Deus do céu. Léo, me fala aqui. Ficou feliz? Como é que foi para você, né, o seu irmão, verem a gente contando um pouquinho da história de vocês? Muito feliz mesmo, foi o que eu falei mesmo. É só agradecer mesmo a Deus, a todo mundo que faz parte. Você, a TV Guarapari, vocês fazem parte da história. O Emerson também está sempre junto. Sim, os nossos funcionários, os nossos parceiros, todo mundo. Inclusive os funcionários, gente, são, assim, antigaços lá. Tem quanto tempo, pessoal? Tem 40 anos? Tem 43. Fala pertinho aqui no microfone. Um 43, tem outro que é 40, tem outro que é 38, e tem dois agora que se aposentou por tempo de serviço. Né, trabalhou mais uns 3 anos, agora estão aposentados. Gente do céu, tá vendo só que coisa boa? Não é só pro consumidor, não, gente, para os colaboradores também, porque senão eles não ficavam esse tempo todo na empresa, né? Então, muito feliz aqui de estar aqui com vocês. Agora é o seguinte, Dalina, Nhozinho, Léo. Quem vem neste programa tem que ter um mimo para o nosso telespectador em casa. Sim. Que o nosso telespectador vai ter de mimo? Me conta aqui. Tô pensando. Vê aí, Léo. Uma garrafa de vinho. Gente, não tô acreditando. Uma garrafa de vinho? Sim. Cada mesa. Gente, cada mesa. Eu vou contar então para vocês. Pode ser sábado e domingo? Panorama, né? Sim. Então, final de semana. Sábado e domingo, quem chegar no restaurante Gaeta em Miaípe para almoçar ou para jantar e falar que viu aqui no Panorama... Cada mesa vai ganhar uma garrafa de vinho para levar para casa. Olha isso, Brasil! Eles não estão brincando em serviço, não. Almoçou ou jantou no Gaeta, sábado e domingo, e falou que viu aqui no Panorama, um presente desse, uma garrafa de vinho para levar para casa? Até eu queria, parceiro. Gente, eu tô achando até que é brincadeira. É sério mesmo? É verdade, vai levar um vinho. Meu Deus, mesmo esse bilhete. Então, já que estão dando presente para o telespectador, a gente vai dar um presente para vocês, que é simbólico também, só para mostrar que vocês participaram aqui do Panorama Tour. Vou entregar para a dama, pode ser? Para segurar aqui, ó, a dona Idalina. Panorama Tour, Restaurante Gaeta participou. Olha que bacana. Muito feliz. Muito obrigada, viu? Muito obrigado mesmo. Eu fico até emocionada. Tadinha. A gente está muito feliz de contar um pouquinho da história dessa família que a gente ama tanto, que é tão tradicional aqui na nossa cidade. A TV Guarapari faz parte dessa história, viu? Ah, que bom. A TV Guarapari sempre participou, mostra. O turista, quando chega a Guarapari,
se ele ficar sintonizado na TV Guarapari, ele fica sabendo o que se faz no município, ele pode ter um roteiro turístico das nossas praias, porque vocês estão sempre mostrando algo para o turista que chega em Guarapari. E é claro que a gente tinha que mostrar Restaurante Gaeta com quase 60 anos de atuação aqui em Guarapari, para todo o Brasil e até internacional. Gente, muito obrigada, viu, pela presença de vocês. Nós que agradecemos, viu? Obrigado. A TV Guarapari, a Josi, a Emerson, viu? Estou muito feliz de ter estado aqui e ter ganho esse presente. Para nós é tudo, viu? A gente aqui está muito feliz. Muito obrigada mesmo. E também aqui, ó, ofereço também os meus colaboradores lá em casa, né? Meus filhos, Leozinha, todos nós. A todos eles. Uma família, né? Uma grande família. E só vou repetir para vocês para a gente encerrar então, hein? Sábado e domingo, vai almoçar ou jantar no Restaurante Gaeta em Meiaípe. Falou que viu no Panorama uma garrafa de vinho de brinde para levar para casa. É um presentão do Restaurante Gaeta para vocês, tá? Ó, a dona Dalita perguntando se eu vou lá. Eu vou. Claro que vai. Nós vamos também. A gente também vai ganhar a garrafa. Você acha que eu sou besta, meu Deus? Valeu falar que viu no Panorama? Valeu. A gente então ganha. É isso. Ó, um beijo no coração de todo mundo. Obrigada pelo carinho, pela participação com a gente aqui. E a gente encerra então com essa família linda aqui hoje. Muito obrigada, viu? Uma boa noite a todos. Isso, a gente vai sair do ar e agora sabe o que eu fazia, Jô? Quando acabar o programa, deixa eu pegar aqui de novo para mostrar. Vou comer tortinha de coco. Você vai dividir com a galera aqui toda, entendeu? Vai ter que dividir com a galera toda. Será que se eu dividir pra dois, fica um pedaço pequenininho? Será? Eu como metade, você come a outra metade. Meu Deus do céu. Quer também, mamãe? Vai lá no Gaeta, que sempre tem essa tortinha maravilhosa pra vocês. É isso, Brasil. Tem que falar que viu aqui no Panorama, né? Viu no Panorama. Viu no Panorama que é brinde. Beijo, vambora. Até amanhã, gente. Tchau. Obrigada pelo carinho. Até amanhã, se Deus quiser. Ao vivo, às 7 da noite, com muito mais pra vocês.